23, Liga Revelação, vem atrás, Kleber Santana, bola longa para o ataque do Cova, o corte de Clayton Sampaio, Amadou Baldé. We'll be right back.
Mas esta é a solução para o Real, que quando consegue variar o centro do jogo, bem feita esta diagonal à procura de Dida. O Clayton resolveu. O Clayton resolveu bem. Ainda não acabou? Quer dizer... Calunga. E de novo Clayton. Okay. À segunda, Clayton. Muito bem. Vem do... Ele é central. O terceiro do lado esquerdo.